Livre para todos os públicos. Estou pronto para a nova jornada. Mudou muito. Estabilidade na economia, mudou muito. Para tornar-se mais eficiente, mudou muito. Estou pronto para a nova jornada. Em tomar as medidas necessárias para defender o real, para pôr fim ao tormento do déficit público. E que a geração do real será diferente. Foi um grande divisor de águas. Os investimentos estrangeiros multiplicaram-se. O da globalização, multiplicaram-se. Muitos ainda resistem em enxergar o Brasil novo que está brotando sob nossos olhos. 1999. Fernando Henrique é reeleito presidente do Brasil no primeiro turno das eleições. Fernando Henrique ostentava o título de presidente que acabou com um ciclo de inflação no Brasil que durava já boas décadas. E, de fato, temos que reconhecer esse êxito. Porém, se vocês me permitem repetir uma das falhas do Márcio Postman exibida no programa anterior, estabilizar nossa moeda e conter a inflação nem de longe significar um crescimento econômico. O Plano Real, então, teve o êxito justamente de conseguir estabilizar a inflação, mas, por outro lado, na verdade, ele comprometeu qualquer possibilidade do Brasil voltar a crescer de forma sustentada, né? Porque os mecanismos que garantem a inflação baixa são os mesmos mecanismos que impedem que a produção, que a economia cresça. O governo FHC tinha como principal orientação política e econômica o neoliberalismo. Estão lembrados? Globalização, precarização das leis trabalhistas e privatização. O Estado brasileiro vendeu cerca de 70% do seu patrimônio produtivo em uma espécie de aposta que o mercado, endeusado nesse governo, iria, por si só, fazer com que o nosso país se desenvolvesse. Junto com o neoliberalismo, veio a reestruturação produtiva, sua prima-irmã. Modernização tecnológica das forças produtivas, por um lado, e, por outro lado, uma espécie de crença ideológica de que a classe trabalhadora não deveria mais existir enquanto classe. Deveriam existir apenas os indivíduos, ou seja, o trabalhador deveria resolver suas questões individualmente e não mais coletivamente. O resultado dessa política foi avassaladora para a classe trabalhadora, especialmente para os sindicatos. O efeito do neoliberalismo sobre os trabalhadores foi também de potencializar essa divisão da categoria. Os anos 80 é um ano de grandes unidades, né? A criação da central, a criação de um partido dos trabalhadores. Os anos 90, o que a gente vai vendo é o contrário. A gente vai vendo um processo de vamos liberar o mercado sindical, inclusive. Então você começa a disseminar sindicato. Onde era um, vira dois. Onde era dois, vira três, vira quatro, vira cinco. A queda da inflação com o Plano Real também desmotivou a mobilização, porque nos períodos de alta taxa de inflação havia uma grande mobilização em torno da reposição salarial. Na medida que a gente sai de uma inflação, né, de 50% a 60% ao ano, uma inflação de 5%, 6% ao ano, quer dizer, essa queda também desmobiliza a ação sindical e torna concentrada fundamentalmente no emprego. Quando Fernando Henrique assumiu seu primeiro mandato em 1995, segundo o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, o índice do desemprego no Brasil era de 8,3%. Em 1996, chegou a 8,4%. Em 97, 9,5%. No ano em que ele foi reeleito, 10,2%. E ele começa seu segundo mandato com 11,1% de desemprego no Brasil.
Até o fim de seu mandato em 2002, esse índice ainda vai subir mais e mais, atingindo a marca de 12,2%. Opa, desculpem se eu estraguei a imagem que vocês tinham do príncipe dos sociólogos. É, mas a vida é assim, não é? Uma desilusão sem fim. A garantia do emprego era a meta a ser perseguida por qualquer trabalhador brasileiro. E, simultaneamente a isso, uma nova peça da jogada neoliberal foi colocada na mesa. Cerca de 75% dos empregos que foram gerados nos anos 90 foram empregos pela via da terceirização. Era o segurança da empresa, mas agora ele foi demitido, não é? E vai ser contratado por uma empresa especializada em segurança para trabalhar para aquela empresa. Anteriormente ele era um empregado. Né? Só que anteriormente, como empregado da grande empresa, o seu salário, as condições de trabalho fazia parte do acordo coletivo. Portanto, era uma remuneração e condições de trabalho muito melhores do que passaram a ser quando ele é demitido e contratado por uma chamada empresa especializada, cujo poder do sindicato é muito pequeno, e o seu salário cai. Garante um emprego, porém um emprego, vamos dizer assim, de segunda categoria. E claro que isso respinga na atuação sindical. A via da terceirização também terminou afastando os trabalhadores dos sindicatos tradicionais, né? Porque você tinha uma montadora, que diferentes categorias que estavam ali eram, de certa maneira, representadas pelo sindicato dos metalúrgicos. Né? Na medida em que você tem a terceirização, então você abre aí uma lacuna para várias novas formas de atuação sindical, sindicatos de segurança, sindicatos de alimentação, sindicatos de transportes. Então, você fragmenta muito a atuação sindical e desloca esses trabalhadores terceirizados de um bom acordo que anteriormente era feito no âmbito do sindicato mais importante. Isso enfraquece os grandes sindicatos, não é? E opera uma lógica cada vez de negociação por empresa, ao invés da anteriormente da chamada negociação coletiva, que buscava a categoria como um todo. A classe trabalhadora estava enfraquecida, desmobilizada e brigando por manter seu emprego. E se os sindicatos ou as centrais sindicais esboçassem reação coletiva, adivinha o que encontrariam pela frente? Repressão. Mas desta vez, a repressão vinha de terno e gravata. As mudanças são mais sutis, eu diria. E elas também são jurídicas. Né? Então você começa um processo de questionamento dos recursos sindicais, você começa um processo de questionamento da validade da participação daquele sindicato em determinada negociação, você começa a questionar o direito dele fazer a greve, mas não é questionar do tipo, vamos lá botar uma polícia e dar porrada, você não pode fazer greve. Não é isso. Você diz para o sujeito, não, se você fizer greve, você vai pagar uma multa de 1 milhão por dia. Eles usaram da inteligência, que era em estimular o empresariado a não só não dá aumento para nós, mas o empresariado apresentar pauta para retirar direitos. Então, nós vivemos um momento muito duro que... Ai, que bom que a nossa pauta está garantida. Quase tirava nossos direitos. Era assim. Esse era o período. Você tem mais de 40 anos, esta mensagem é pra você. Pra você, ó. Pra nós, né, meu? Se você passou por alguma cirurgia, transfusão de sangue ou fez tatuagem antes de 1993, precisa fazer o teste de hepatite C. Uma doença sem sintomas, mas que pode evoluir para cirrose, câncer ou levar à morte. Procure uma unidade de saúde e faça o teste. Hepatite C. O teste pode salvar sua vida. Ministério da Saúde. Governo Federal. Ordem e Progresso. A vitória demora, mas vem. A música brasileira com o que há de melhor em gênero e ritmo. Deixei embaixo no rádio uma nota de 50. Racismo, preconceito e discriminação em geral. Uma burrice coletiva sem explicação. E uma conversa pra lá de animada com Diogo Nogueira, um ícone da nova geração. É muita responsabilidade, não é? Samba na Gamboa, hoje às 10 da noite, aqui na TVT. E então chegamos naquilo que nos interessa nessa história,
os sindicatos e sua representatividade junto aos trabalhadores. A orientação do governo Fernando Henrique foi muito mais sofisticada, inclusive do ponto de vista de cooptação de parte do movimento sindical, né? Com a possibilidade, junto com a privatização, de sindicatos terem uma parte das ações. Então, ali houve um movimento de cooptação e isso, de certa maneira, fez com que uma parcela do sindicato aderisse ao projeto de privatização, inclusive dando apoio ao próprio governo de Fernando Henrique. Esse foi um momento de baixa sindical, não foi um momento de grande ebulição sindical, porque nós tínhamos muito desemprego. Você vai corroendo a base do sindicato por dentro, né? Você vai individualizando os sujeitos, né? Os sujeitos não se encaram mais como classe, então socialmente ele vai deixando, o sindicato vai representando menos para ele, vai ficando muito mais difícil o sindicato trazer gente para cá. Não é porque o sindicato briga menos, não é porque o sindicato é isso ou é aquilo, não, simplesmente porque ele não vê o sindicato como alguém que o representa. Breve retrospectiva histórica para vocês terem uma visão mais ampla do tamanho do buraco em que os trabalhadores estavam metidos. Antes de 1980 era a ditadura e os sindicatos eram obrigados a manter relações verticais e estreitas com o Ministério do Trabalho, segundo o modelo getulista. Daí, em 1978, começaram as grandes greves do ABC Paulista, que desencadearam um movimento em todo o Brasil conhecido como Novo Sindicalismo. Essa, aliás, é a história que eu estou lhes contando. Esse movimento era feito por grandes massas e reivindicavam, num primeiro momento, o direito da classe trabalhadora de negociar seus direitos. Lembrem-se, ainda estávamos sob a ditadura civil-militar. O novo sindicalismo, então, amadureceu. E para além das reivindicações de melhores salários e condições de trabalho, ele foi fundamental para o restabelecimento da democracia brasileira. Resultantes desse movimento, ou influenciados por ele, nasceram outras importantes organizações de trabalhadores, o PT e a CUT. Durante toda a década de 80 e até o começo dos anos 90, a reivindicação majoritária da classe trabalhadora era por melhores salários ou, dada a inflação que vivíamos, o gatilho salarial, isto é, o reajuste de acordo com a inflação. Com as políticas neoliberais e o desemprego, houve um deslocamento das ações sindicais e se ampliaram significativamente as possibilidades de ação. Um sindicato que só faz o combate, ele peca por não saber negociar. E um sindicato que só negocia, ele peca por não fazer o combate. Então tem que conciliar a capacidade de negociação com o combate. Quer coisa pior que você sentar numa mesa e o sujeito diz para você que vai demitir, sei lá, 10% da fábrica? Você tem duas opções. Você não negocia e ele demite, acabou. Você vai lá, faz a greve, 2, 3 dias de greve, que vai se aguentar fazer a greve, e morreu. Ou você senta na mesa, discute um pacote de demissão voluntária, discute um incentivo à demissão, discute um processo de demitir os aposentados ou demitir aqueles que já têm melhor condição, ou demitir os solteiros. Enfim, tem várias possibilidades quando você negocia a demissão. Mas o movimento sindical é chamado a negociar a demissão. E eu, particularmente, acho isso bom, porque senão, demite-se demitindo-se. Porque no Brasil, demite-se do jeito que quiser. Que coisa mais absurda, né? Do ponto de vista do conflito de classe, você participar do lucro daquela empresa, é absurdo, né? Bem, vários se negaram, outros negociaram. Bem, quando o dinheiro começou a entrar no bolso do trabalhador 2 vezes por ano, de um, e começou a não entrar no de outro, a base falou: que história é essa? Eu quero o meu. Então tem um pragmatismo que nasce das condições objetivas. Nesse contexto de crise de legitimidade do sindicato e de enfraquecimento da representatividade, a ruptura é interna. Nós já falamos em episódios anteriores sobre o surgimento de outra central sindical, a Força Sindical.
Ela surge em 91 com beneplácito e apoio financeiro do governo Collor e da Fiesp, de empresários da Fiesp. Ela assume um discurso neoliberal. Portanto, ela surge à direita da CUT. Ela surge à direita da CUT. Ela é uma central sindical mais conservadora. E era muito claro, o objetivo era se contrapor à Central Única dos Trabalhadores. Claro que na democracia você tem permitir, e nós adotamos essa postura, a existência de qualquer organismo sindical, não tem problema, mas a força sindical surgiu com este período. Todos os países neoliberais tiveram centrais de direita para agredir as centrais de esquerda, com uma diferença: não podia ser um peleguismo, que não tem importância nenhuma, tinha que ser sua central com base ideológica de direita. Vivíamos já quase 10 anos de neoliberalismo, que deixou como marca o desemprego e o enfraquecimento do movimento sindical. As tensões eram muitas naquele período. Mas como em tudo, na ação das centrais sindicais sempre existem outras interpretações. Era uma forma de se contrapor ao sindicalismo partidarizado, ao sindicalismo político, não é? Que nós identificávamos na CUT, outro sindicalismo de confronto. E também não era o sindicalismo tradicional, que só compõe, né? Não luta, não faz greve. Nós tínhamos que ter o nosso próprio projeto. Não podemos nos esquecer que o neoliberalismo teve um impacto sobre os trabalhadores. A ideologia neoliberal teve um impacto sobre os trabalhadores, inclusive sobre os operários. Então, nem todo sindicato que está filiado à força sindical é, por causa disso, retrógrado, conservador, pelego. Você tem muitos sindicatos na força sindical que são ativos na luta reivindicativa. Quando, na década de 90, graças à abertura comercial, começaram a se fechar fábricas em São Paulo, os sindicatos da força ocuparam fábricas contra o fechamento. A ocupação de fábrica é um método de luta avançado do movimento operário. Geralmente é defensivo, mas é uma ação defensiva ousada, porque significa desrespeitar a propriedade privada. O mais fácil para te falar seria falar assim: não, então você tem a CUT, que é uma típica central classista, e eu tenho a força sindical, que é uma típica central de mercado, né? Que, ou seja, que está ali fazendo negócio. É mentira, não é real isso. Não é real. Uma boa parte de dirigentes que estavam na oposição sindical lá nos anos 80 vão estar na força sindical depois. Então, o movimento sindical brasileiro, ele é muito mais contraditório do que a gente imagina. Para você julgar se o sindicato é bom ou ruim, não é pelo número de greve que ele faz, é pelos acordos coletivos dele, é pelas conquistas dele. Para isso, nós tínhamos que usar greve e tínhamos que usar negociação. Mas nem sempre greve. Eu posso não querer participar com o pessoal da CUT, que é ligado ao PT, mas eu posso conversar com outros que não são ligados ao PT, ao Partido dos Trabalhadores. O movimento da força, eu acho que tem muito mais a ver com isso, né? Tem muito mais... Eu não posso ser leviano para dizer que esse sindicalismo é mais original que esse, porque, sinceramente, eu não acredito nisso. Talvez vocês estejam se perguntando: e agora, José? O que aconteceu com o movimento sindical? Desemprego altíssimo. Todas as empresas estatais sendo privatizadas. Milhares de trabalhadores sendo terceirizados, com menos direitos do que antes, ganhando menos. Um governo que joga sindicato contra sindicato, que coopta o movimento sindical. Uma repressão jurídica fortíssima, criminalizando o movimento sindical e multando os sindicatos por fazerem greve. A esquerda dividida e fragmentada. O que será de nós? Bom, esse foi o neoliberalismo que vivemos no Brasil. Francamente, o que eu senti naquele período talvez possa ser traduzido desta forma.
140 mil crianças morriam antes de completar 5 anos. 7,7 milhões de crianças estavam presas ao trabalho infantil. Em 1990, nasce a Fundação Abric. Foram mais de 50 projetos desenvolvidos em 25 anos. Porque só com respeito e oportunidades vamos mudar a história das próximas gerações. Acesse fundabrinque.org.br. No Olhar TVT, a dura realidade dos índios nas aldeias de São Paulo, no Jaraguá, em Parelheiros e em São Vicente. Uma cultura inteira sendo exterminada. Todo aquele lixo, aquela água suja, estão jogando aqui dentro da aldeia, né? A história de luta de um povo por seus direitos e de suas reivindicações em busca de dignidade por um pedaço de terra. Olhar TVT, hoje, 9 da noite. A década de 90 foi uma década de grandes contradições. E isso talvez seja o ponto mais importante desse período histórico. O neoliberalismo fortalecido, propondo a construção do grande Deus mercado, e o esfacelamento dos direitos trabalhistas criaram fissuras muito profundas no movimento sindical e social. A tal ponto que esses mesmos movimentos tiveram que construir alternativas contra essa força que tudo destruía. E olhando dessa perspectiva, não seria um exagero dizer que o sindicalismo brasileiro foi mais resistente do que o sindicalismo que existia na maior parte do mundo que viveu os mesmos problemas. Na realidade, as alternativas que o movimento sindical tinha ali nos anos 90, não é, eram alternativas relativamente difíceis de serem apontadas, não é, porque esse fenômeno da terceirização, o fenômeno da privatização, o fenômeno da abertura das economias não foi especificamente do Brasil. Não é? Se nós formos olhar a experiência de outros países, nós vamos verificar que a situação foi muito mais trágica em outros países. América Latina, por exemplo, há um deserto de desconstrução do sindicalismo que sempre, de alguma forma, foi importante para a América Latina. Parte importante da desconstrução do neoliberalismo na virada dos anos 90 para os anos 2000 teve certamente um foco importante que foi a atuação sindical, né? A reemergência do sindicalismo no Brasil. Em conluio com o poder judiciário, eles arrasaram com o movimento, do ponto de vista econômico, das multas, das demissões. Mas nós não tivemos momento de desânimo absoluto nesse período. Nós sempre tivemos greves, inclusive greves gerais. Umas mais bem feitas, outras menos, mas o espírito da luta nunca terminou com isso. Em outras palavras, o movimento sindical resistiu. A classe trabalhadora resistiu. Até porque ninguém aguentava mais. O desemprego era gritante. O país não se desenvolvia. Os pobres continuavam pobres. A classe média perdia poder aquisitivo todos os dias, sem possibilidade de fazer empréstimos ou financiamentos. E os empresários viam seus negócios à deriva, sem um porto forte para atracar. Jovens recém-formados não tinham trabalho e nunca tanta gente foi tentar a vida no exterior. Não que os problemas aumentassem, mas não davam nenhum sinal de melhora. Vivíamos uma sociedade sem perspectivas e isso gerou um descrédito ao governo FHC. Ele, que havia sido eleito para o seu segundo mandato no primeiro turno das eleições, já não se legitimava apenas por ter controlado a inflação. Uma mudança seria necessária para tirar o Brasil do marasmo econômico e político. O PT, e em especial o Lula, entenderam isso perfeitamente.
Eu tive uma decepção com o governo Fernando Henrique Cardoso, com todo esse mundo, tá certo? Eu acho que eles realmente não se preocupam com a grande massa. O governo do PSDB, eles não tiveram coragem de fazer uma distribuição de renda. As privatizações, coisas mal explicadas. Então, não estou do lado dessa gente. Então, acho que tem que dar uma grande oportunidade para o Lula. Eu acho que o PT também mudou, tá certo? O Lula mudou, o PT mudou, todos nós mudamos. Então, houve um momento de aproximação. Então, eu votei nele na primeira vez que ele foi eleito e sempre continuei votando. O discurso já não era radical. Pelo contrário, era um discurso de coalizão e de composição. Que a minha proposta de fazer um grande pacto social entre governo, empresários e trabalhadores é cada vez mais aceita, cada vez mais compreendida por todos. É assim que pretendo governar o Brasil. Temos que encontrar novas soluções para os nossos velhos problemas. Temos que mudar o atual modelo econômico. Temos que investir na produção, reduzir impostos, aumentar as exportações e reduzir os juros. Só assim a nossa economia vai voltar a crescer e a gerar os empregos que o povo brasileiro tanto precisa. Agora, quando o PSDB, e mais especificamente o neoliberalismo, falhou, o Brasil deveria dar chance para os trabalhadores governarem. A promessa era que todos se dariam bem, trabalhadores e donos dos meios de produção, pobres e ricos, os bancos e a agricultura familiar. E pela primeira vez na história do país, um migrante nordestino, sem educação formal, um ex-metalúrgico, assumiria a presidência da República. Pela primeira vez na história do país, um trabalhador seria presidente. Uma liderança que emergiu das grandes greves do ABC, no berço do novo sindicalismo. Teríamos, por fim, um sindicalista no poder. Essa história eu vou contar no próximo episódio. Será que a gente pode...